Eu sempre fui daquelas crianças que adoram mexer em tudo. Desmontava o que passava pelas minhas mãos. Construía e testava meus próprios projetos. Sonhava em fazer isso a vida toda. E quando se quer algo, é preciso investir e realizar. Vestibular Univates. Prova única 18 de dezembro. Acesse www.univates.br e inscreva-se. Univates. Investir em você é uma grande ideia.